Olha, o que vocês estão vendo e ouvindo, só em Mairiporã que você tem, olha. Uma gaiola sem grade para prender ninguém. Vai vendo. Aqui ninguém prende ninguém, é beija-flor, é pássaro de todas as espécies, cantando dia até as 19 horas. Ninguém tem medo de ser maltratado. Vai vendo. É a beleza natural que tanto faz ser dia de chuva ou não, esses cantos constantes. Às vezes chega mais de 100 unidades dessas espécies variadas, cantando tudo quanto é tipo. E a ideia foi desse cidadão aqui, ideia simples que deu frutos, né? Começou, quanto tempo que você começou essa atividade de botar para... Aqui a vida inteira, há 40 anos. 40 anos colocando alimentos, néctares, e os pássaros ficam numa vibe que parece até que é convivência contínua, vai vendo? Não se assustam, se convivem entre si, fazendo o que tem de melhor, que é o canto da espécie ou das espécies, aproveitando e desfrutando o que tem de bom, que é a natureza rica de áreas verdes. Só Mairiporã, como eu digo sempre, que dá de tudo, vai vendo. É uma beleza. Isso aqui é constante, uma constante. O jovem coloca aqui continuamente, fazendo uma atenção especial para que todos se sintam em casa. Daqui a pouco eles se recolhem para seus ninhos, para suas moradias, e conforme vai botando a alimentação deles, eles vão chegando assim em quantidades. É bacana. Mairiporã, cidade de gente feliz. É por estas e outras que Mega FM Mairiporã registra tudo que tem de bom, para que vocês tomem conhecimento de que a natureza, vocês não precisam prender os pássaros, pode mantê-los soltos. Faça isso que ele faz sempre. Só dá o alimento necessário e vai vendo a quantidade dos que vêm aí. Todo dia, o ano todo. Hein? O canto deles é coisa maravilha, não precisa gaiola, não precisa aprisioná-los, não precisa nada, é só alimento, que é o néctar que eles precisam para poder estarem todos os dias se proliferando e se sentindo cada vez mais em família entre eles. Aí vem beija-flor, vem sabiá, vem biquivi, vem tudo quanto é espécie de aves silvestres, e até qual foi o maior das árvores que você já visualizou aqui, aproveitando essa alimentação 0800? Todo tipo, né? Isso é bacana. Isso começa às 6 horas da manhã. Clareou o dia até a noite. Clareou o dia até início da noite e eles ficam por aqui. Você aqui é conhecido como o nome de... Seu nome? Mário dos Pneus. Mário dos Pneus. É uma tradição há 40 anos, Mário dos Pneus, servindo essa população de espécies de aves, onde vai vendo que a alegria é constante. Voltamos já já. Ele agora serviu o lado de lá, o lado de cá ficou um pouco vazio, mas lá está lotado, aí, tá vendo? É que são minúsculos, mas dá para ouvir os cantos de cada um deles na felicidades que tem. Olha, ele está dizendo que é só colocar mais que eles voltam já, quer ver aí? Vai lá, pega, repõe. Muito bom essa ação. Se todo ser humano tirasse um tempo dos seus dias para fazer isso, vai vendo que agora ele vai fazer a reposição do que ele colocou lá, que é o alimento deles, do lado de cá. A experiência é tão forte que os que estão lá agora, em revoada, vem tudo pro lado de cá, já já, quer ver? Vai vendo que ele vai pegar agora já já o alimento deles e volta para cá. Enquanto isso, eu vou tomar as imagens aqui pertinho, que eles não se assustam, eles convivem conosco naturalmente, ó, vai vendo. São muitos, são centenas, dezenas, hein? Com o canto que é maravilha.
Não é disco não, não é sonoplastia não, é original. É 0800, o canto das árvores, dos pássaros, aves que muitas vezes estão em extinção. Olha, ele botou uma alimentação lá agora, daqui a pouco começa a chegar. Vão chegando, é só verem o movimento que começam a chegar. Tá vendo? Olha, um chega, dá um canto, aí daqui a pouco chega mais, que ele vai vendo, vai vendo. É bacana. Muito bom. Aí eles cantam entre si, a comunicação deles, daqui a pouco tá cheio. É um banquete novo que eles sempre repõem. Isso em 40 anos de atividade. Voltamos já já. Mega FM Mariporã, sempre presente onde tem a natureza.